está vindo ali? Era Jesus estava vindo. Ele estava caminhando. Vamos caminhar assim, ó. E Jesus estava ensinando a palavra de Deus. E a multidão era muito grande. A multidão era muito grande, crianças. A multidão era pequena ou era grande? Ó, quem prestar atenção, até para vocês, quem prestar atenção nessa historinha, depois eu vou fazer 7 perguntinhas e tem 7 livrinhos. Mesmo que seja um adulto, mas aí dá para uma criança em casa. Presta atenção na história.